Culinária em Casa hoje vai compartilhar com vocês o meu lanchão com toque especial. Tem um segredinho especial pra fritar o ovo que vocês vão amar. Vamos pra receita? Bora! E hoje eu tô aqui, ó, com esse meu amigão, que é o Henrique. Oi, Luciano. Oi, gente. Vamos fazer o que hoje aqui na cozinha, Henrique? Um sanduíche. E o que que tem de especial nesse sanduíche do Henrique? O ovo. E esse ovo fica perfeito. Fica. Aquele jeito, geminha molinha. Sim. Tem o segredinho do Henrique? Tem. Então vamos fazer. Vamos lá, meus amores. E você aí que tá com a casa cheia de criança, chama eles também pra cozinhar com vocês. Mexe com a coordenação motora da criança, com a imaginação. E eles amam, né? É uma terapia pra criança também. Então convida eles aí pra preparar uma receita com vocês. E hoje nós vamos fazer o lanche do Henrique. A gente começa por onde, Henrique? Pelo ovo. Aqui tá o ovo. Obrigado. De nada. Posso ligar o fogo? Pode. Tá com quantos anos, Henrique? 9. E desde quanto você se interessa por cozinha, por culinária, assim? Desde 8. Desde 8? Tem um ano que você tá investindo aí na culinária, então? É. É? Bom, o óleo tá aí. Quer dar uma espalhadinha? Quero. Isso. Lembrando que criança na cozinha sempre com a supervisão de um adulto, hein? Já pode pôr o ovo? Eu não gosto de tanto quente, não. Senão pode ocorrer o perigo, né, de queimar embaixo do ovo. Pronto, é isso. Então vamos baixar esse fogo. Henrique, aí a gema estourou, e aí? Ah, não tem problema, Luciana. Não? O que importa é o ovo, se não queimou ou não. Ah, o importa é não queimar o ovo. Se tá gostoso ou não. Pronto, então faz sal nesse ovo? Qual é o segredo aqui, Henrique? É não deixar o fogo muito na panela, senão queima embaixo. Ou a chama fica muito dura, ou queima. Ah, e você já reserva ele do ladinho, assim? Sim. Molinho mesmo? É, okay. Molinho. Vontade. Aí você pode deixar o fogo ligado pra gente fazer o pão. Tá. Tá de férias? O que que tá fazendo nas férias? Ah, só jogando, brincando. Ah, que indo delícia. Na piscina. Bom demais, né, Henrique? Uhum. Aproveitando, né? Aproveitando. Quando volta as aulas? De agosto. Ainda falta uns 15 dias pra aproveitar, hein, Henrique? Uns 15 dias. Agora, olho no fogo pra não... Isso, eu quero deixar o fogo bem baixo, senão vai queimar o pão, vai ficar aquele gosto de carvão. É isso mesmo, Henrique. Agora, Henrique, como é que você faz? Você falou pra mim também que tem um jeito que você faz o queijo e o presunto, que não é igual ao meu. Eu esquento no micro-ondas. Ah, então você não põe aqui na panela, na frigideira? Não. Então pode fazer aqui, ó. Já. Eu vou olhando o pão pra você. Pode deixar que eu não vou deixar seu pão ficar com gosto de carvão. Aqui. Eu coloco junto com o pão. Junto com o pão? Aham. Uhum. Gente, o Henrique tá guardando as cartinhas na manga, então. É? Então pode olhar seu pão, volta pra cá. Eu quero ver como vai ficar a montagem desse lanche, hein? Ah, esse aqui é o ponto certo, né? Eu o gosto. Ponto que eu gosto. É isso. Oh, meu Deus, é isso. Por isso que eu amo criança, gente. Não existe ponto certo. É o ponto que você gosta, né? Cada um gosta de um jeito, né? Ó, ficou lindo. Ficou o pão assim. Isso. Aí eu deixo esse pão aqui. Tá. Porque eu só vou sair embaixo. Aí eu coloco um queijo. Uma fatia de queijo. Depois uma de presunto. Só esses dois. Eu vou colocar 30 segundos. 30 segundos? Pode ser. Eu vou colocar 20. Coloca 20, porque esse aqui é uma potência muito alta. Aí fica aquele pão murcho, sabe? Eu não sou muito fã. Gosto que derrete só o queijo. Olha o ovo dele, gente. Saiu. Fácil, fácil da frigideira. Eu sou acostumada a montar assim. Tá. Você passa bem lá na sua casa, hein? Com esse lanchão aí. Você sabe que é um dos que eu mais gosto. Ó. Pão torradinho, né, Henrique? Uhum. Ó. Vamos ver como é que tá por dentro. Na hora de cortar, Henrique, você sabe que tem que ser bem delicado, né? Porque senão desmancha tudo. Já aconteceu isso uma vez comigo. É, quando... Eu vou lá cortar e desmanchou. Desmancha. Uhum. Porque tem que ser bem delicado na hora do corte. Olha isso, meus amores. Tintim, Henrique. Tintim, tintim. Ó. Que delícia, hein, Henrique. Uhum. Gostou? Gostei. Claro, né? Você que fez. Eu amei. Obrigada por ter vindo. Obrigada pelo carinho. Por você curtir meus vídeos. E por você ser esse menino tão encantador. Que eu apaixono em você toda vez que eu te vejo lá embaixo, viu? Obrigada. Dá um abraço. Vamos voltar para fazer outra receita?
Bora. Bora? Então tá, eu vou aproveitar que você tá de férias, vou fazer mais uma receita com você, tá? E vocês aí de casa, comenta aqui, volta Henrique, volta a fazer outra receita que o Henrique falou, que sabe fazer uma mousse que fica pronta em 3 minutos. Então, eu já vou pegar essa receitinha pra gente, né Henrique? Uhum. Beijo pra vocês, muito obrigada por tudo, fiquem todos com Deus. Não sai daí porque tem uma pitadinha do evangelho, que é uma palavra direto da Bíblia, pra abençoar você, a sua família e o seu lar. Vocês viram, meus amores? Que gracinho, Henrique. Toda vez que eu vejo uma criança interessada pela culinária, eu já fico emocionada. Muito obrigada, Henrique. Muito obrigada, Jaqueline, Leandro, Alícia, Melina. Um beijo pra família do Henrique. Muito obrigada por ter deixado ele vir participar aqui do Culinária em Casa. E, gente, vamos à pitadinha do evangelho para abençoar vocês, a família, o lar, a minha família também, todas as nossas finanças. E diz assim, olha, é Salmos 37:5. Entrega os teus caminhos ao Senhor. Confia nele e ele tudo fará. Amém? Amém! Porque Deus tem um propósito em nossas vidas. Beijos, muito obrigada por tudo. Fiquem todos com Deus e até o próximo. Gente, olha que gracinha que o Henrique trouxe pra mim. Olha, Henrique, não precisava, mas muito obrigada. Olha que lindo, são duas flores de bombom. Olha, Giovanni, que bonitinho. Coisa linda. Ah, obrigada, meu amor. Ó, vou ficar com uma e vou presentear a Kiara com uma também. Foi um prazer ter você aqui com a gente, viu? Eu amei.